Brasileira Delarte, Rio de Janeiro. Andy Kevin ganha uma liga. Nós só damos uma pinceladinha. E depois, então, estilete, nós vamos lá para... Escovinha, sem dúvida. Então, temos a terceira. E com a água Puse a escovinha. Use mais corazinha. Escovinha. Isso. Boa ideia. Aqui está ótimo. E aqui embaixo, eu acho que vou pôr um... Uma árvore feliz, uma árvore feliz. Uma árvore feliz. Isso. Eu te amo, cara. Eu não me envolveria tanto assim com esse programa. São quase 8 e meus amigos estão vindo para assistir Babylon 5. Olha, eu reservei uma semana. Já tá reservada, a bobia dançou. Acabou a sua vez. Ótimo. Eu tenho coisas melhores para fazer sábado à noite em vez de assistir TV. Aê, quer beber um pouco? Já tenho um encontro. Mas é uma boa ideia. Eu vou beber um pouco primeiro. Ô, Posei, quer sair comigo? Claro, pegue suas coisas, estamos atrasados. Onde é que nós vamos? Jantar caseiro para o grupo das mulheres furiosas. Elas não gostam disso, mas eu vou dizer que a salada é de nós dois. Você pode ir na frente, que eu te alcanço depois. Legal, te vejo lá então. Babylon 5, Babylon 5! Calem a boca, vou começar agora. Eu não reajo calmamente a ultimatos. Dispara granadas orbitais. Gwen é sempre uma opção. Oi, é o Andy. Eu sei que é meio em cima da hora, mas dá pra ver que eu decidi sair esta noite, afinal. Então, vê se me liga pra... Eu acabei de fazer planos há alguns minutos. Eu vou fazer sexo com outra pessoa. E agora no nosso programa, Ed Wynn e sua banda de construtores felizes. Olá, pessoal! Ai, meu Deus, as antigas fitas de rádio. Oi, Ed, você não quer ficar com a gente? Sabe, temos biscoitos de gengibre. Não, obrigado. Eu tenho coisa mais séria pra fazer. Procurem não morrer com tanta lerdeza até eu voltar. Alô! Oi, Gad. Oi, garoto. Uma faca cravada na sua cabeça. Tá, pare de frescura. Frescura? Eu tenho que levar você para o hospital agora. No hospital, os médicos sempre acham alguma coisa errada comigo. Posso ao menos saber o que aconteceu? O pivete me atacou na ponte. Torri lá de cima. O sanduíche está uma delícia, amor. Posso ao menos saber... Chega! Não me aborreça! Andy, entra aí. Hã? Oi! Eu sabia que era você. Como vai? Oi! Você é o Jerry, não é? É, mas meus amigos me chamam de um vampiro republicano. Você é republicano ou democrata? Eu não sou bem um... Os republicanos são legais, cara. Eu vou te contar a minha filosofia tete a tete. Nossos amigos conservadores... Eu sou seguidor de Marilyn Manson, mas obedeço Rush Limbaugh. Eu ouço ele no rádio e eu na hora... Desce comigo, Andy. Ele não quer nos deixar retirar a faca, não podemos fazer nada. É, eu acho que não há uma lei contra ter uma faca cravada na cabeça. Mas que legal. E aí, como é que vai? Legal. Estou me segurando para não chorar. Pode me ajudar? Uhum.
vou pra cama. Ah, eu vou fazer no mato, não aguento. Mas como que você pode desistir antes de tomar seu megafogo? Aí, galera, a diversão acabou, ainda chegou. Não é justo, eu tava ganhando. Não, o que que tá vendo? Ainda tá passando Babylon 5. Aí, como é que se joga essa coisa? Andy, ele tá apontando pro seu acelerador de prova. Não vale dar dica. Aperta B, B. Ah, ele vai te pegar. Para de ajudar. B, B. Ah. Você, C, matou ele. Você detonou a nave do George. Se deu mal, Batinho. Os irmãos Frank roubaram o dia. Não é justo, ele joga sem tática. É, eu te amo, Kevin. Eu te amo aí. Você me ama? Eu vou pra casa. É, pode sair. Sai daqui, perdedor. Perdedor! Oh, mas eu não tava nem jogando. Até mais, amigos. Os irmãos French vão ter que bater um papinho. Andy, você quer ouvir uma coisa esquisita? Desde que me mudei pra cá, sempre achei que você me odiava, mas agora, bom, eu sei que era só fingimento. E aí, você quer fazer alguma coisa amanhã e ir ao cinema? Claro, claro, você que sabe. Valeu, mano. Você é o máximo. Aí, que tá uns minutinhos de sexo, meu bem. Ah! Andy, você tá aí, parceiro? Oi! Cala a boca, Kevin. Não, o que é? O que foi? Eu tô de pé. O que aconteceu? Ron está botando todas as ligações particulares no alto-falante. Nada de ligações particulares. Se alguém receber ligação particular, vão ouvir. Todos estão ouvindo a sua vergonha. Vergonha! Kevin, por que está ligando pra cá? Só pra lembrar você do cineminha hoje à noite. E o que, que você tá falando? Caramba! Ei, pessoal! O Andy vai ao cinema com o garotão. Vai trolar. Claro, hoje à noite tudo bem, mas não liga pra cá de novo. Tá bom, eu te amo. Ah, tá cheio, vamos esquecer. Mas é claro que tá cheio. Seminóide é o único gibi popular em todos os meios e em todas as culturas jovens. Oi, desculpe um atraso, mas é que tive que trazer a minha irmã idiota. Ela está de férias no Politécnico e meus pais obrigaram a ficar com ela. Para de resmungar, fedorento. Não sou fedorento, pare de falar isso. Oi, você deve ser o Kevin. O fedorento sempre me falou muito de você. Ah, nada de mal, eu espero. Já vi que gosta de estudar como eu. Que estrutura do universo você gosta de estudar? Eu curto a Via Láctea e outros sistemas também, mas nada disso mexe comigo. Eu posso ser muito útil nesse assunto. Andy French, a seu dispor. Muito prazer. Ah, que droga. Oba! Proibido fumar! Você fuma, Tina? Não. E aí, Tina, há quanto tempo você... Ai! Resmunga saído. Qual é o problema? Nunca viram um sujeito com uma faca na cabeça? Que isso assim, meu Deus? Aí, parceiro. Seu chapéu, onde comprou? É, você gostou? Eu fico com ele. Eu posso roubar outro sem problema nenhum. Olha, mamãe, o gato de chapéu. Seminóide robô, não respira. Você já era. Não, não, ela não fala. Dr. Clavius removeu o adaptador de voz dela no número 213. Leia o número 213. Cala a boca. Por favor, eu quero ver o filme. Otário. Deixem ele, ele está curtindo o filme. 213, 213, 213. Não, ela tá segurando a minha mão. Uhum.
uma garota tocando no meu cotovelo. Mercado de Mission Hill. Ah, meu amigo, que sempre enche a cara. Lamento, estamos sem bebidas destiladas. Que tal uma cervejinha, um dente fresco? Não, esse foi meu café da manhã. Vem cá, a Tina tá aqui? Oi, gente. Tina, oi. Olha, eu me diverti muito ontem à noite. Eu queria saber... Olá, Tina. George, Toby e eu vamos a Galacticon amanhã. E eu pensei que podíamos ser todos juntos. Galacticon? Esse não é o seu remédio de alergia? Não, e a grande convenção de ficção científica, quer ir? Eu adoraria ir. Conte comigo. Ótimo, iremos todos. Hã? Aí, parceiro, eu tive uma ideia. Por que não dormimos todos esta noite juntos antes da convenção? Você pode convidar todos os seus amigos, o Fedorento, o Balofo, a Tina. Claro, você está me ajudando mais do que imagina. Ué, para que servem os irmãos? Você vai usar essa coisa aqui na cama? Eu não tiro nunca mais. Isso resolve tudo. Gás, cobrir a faca com o chapéu não soluciona o seu problema. Chapéu, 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 faca, faca, faca. Será que você não sabe falar de outra coisa? Mas isso está afetando a minha vida. Bom, você tem que aceitar isso. A menos que você queira sair e procurar um cara sem uma faca na cabeça. Nesse caso, boa sorte. Ah, Tina, adivinha só. Eu também sou mestre em imitar as pessoas andando. Andy, você vai se amarrar nisso também. Chega, Kevin, hora de ir pra cama. Mas, todos estamos nos divertindo. São apenas 10 horas. Teremos um dia ótimo amanhã e já está na hora do George ir pra cama. Mas eu estou vencendo. Não está mais. Ótimo. Ponha o seu pijama e vá direto pra cama, seu macaquinho. Tá bom. Peraí. Chega de água, fedorento. Que saco. Eu nunca dormi ao lado de uma garota antes, mas eu garanto que eu sou um cavalheiro perfeito. Tudo bem, Kevin. Eu confio em você. Você vai a algum lugar? Você precisa de alguma coisa? Eu vou conversar com o Enzo por alguns minutos. Eu volto logo. Tô te esperando. Tina! Oi, R2, como vai, hein? Empurre. Ô, Pose, adivinha de quem eu vou me fantasiar? A gente monta no arquivo X. Ah, você tá igualzinho a ela. Andy, você vai fantasiado de quê? De traidor pervertido e mentiroso. Sinto muito, você não precisa de fantasia pra isso. O quê? Como eu estou? Tina, eu devo dizer que você está uma bela George LaForge. Obrigada, Kevin. É muita gentileza. Por acaso você sabe quem é George LaForge, Andy? É o cara de Guerra nas Estrelas. Aliás, Jornada nas Estrelas. Guerra nas Estrelas? Ele disse Guerra nas Estrelas. Se dependêssemos deles, jamais saberíamos de que planeta poderíamos aterrissar com nossas naves espaciais. Bom dia, meu amorzinho. Ai! Não faz barulho. Vou mostrar o que é barulho. Vou fazer tanto barulho que você vai se arrepender de ter nascido. Galacticon, como apresentado em Starlog. Meu Deus, quem está cuidando das bibliotecas e das lojas de software? Não é, Tina? Tina, eu posso pagar o seu ingresso? Você que sabe. Memorabilia de filmes. Espera aí! Malditos Klingons.
Me abduza. Vamos lá. Quem vai querer um autógrafo? Não precisam ter medo de mim. Sou apenas uma mulher. Eu sou fã do seu trabalho, princesa. Que gracinha. Ah! O que foi que você fez comigo? Você é teimoso demais e não quer se livrar dessa faca. Talvez, sendo uma atração pública, você fique melhor. Foi só isso. Eu não vou me livrar da faca. Nunca! Essa cena aí garante uma boa recepção, companheiro. Esse homem é louco. Charucai na semana que vem. Parem com essa confusão, estou avisando. Vão cuidar da sua vida. E cuide-se em paz. Por favor, me deixem passar. Oh, Guy, acho que está na hora de você retirar essa faca. Claro, eu estava enganando a mim mesmo. Nos tempos modernos, ninguém tem mais privacidade. Que foi? Estão olhando o quê? Nunca viram dois homens de mãos dadas, por acaso? Olá, sou George Lucas. Um defeito no propulsor de hipervelocidade me impediu de estar com vocês. Mas, por favor, dê as boas-vindas ao meu amigo Jimmy Briskin, do filme O Retorno de Jedi. Que a força esteja com vocês. Obrigado, George. Eu sou Jimmy Briskin. Vocês devem se lembrar de mim como o Ewok número 2 do filme de sucesso O Retorno de Jedi. Alguma pergunta? Ah, sim. Como é que você conseguiu o papel? Ficamos de muito rápido, traiçoeiro. O que há com você? Você ficou cheio de coisinha comigo o dia todo. Peraí, será que podemos ouvir o Yoda? Mais perguntas? Eu vou sair daqui. É, sim, eu tenho uma pergunta. O que o senhor sentiu quando foi trabalhar com o mestre dos mestres, George Lucas? Ah, foi inesquecível. Nós, Ewoks, dançamos e batemos palmas até que o Sr. Lucas soprou o apito, mandando a gente parar. Aí providenciou um ônibus para nos trazer de volta. É, o que é que o senhor tem a nos dizer sobre a ameaça fantasma? Você fingiu que era meu amigo só para conseguir roubar a Tina de mim. A Tina? É, a Tina. Ela é minha namorada. Eu estou apaixonado por ela. Você só pode estar... Caramba! Mais alguma pergunta? Ah, eu tenho uma. Algum outro Ewok já tentou roubar uma namorada sua? Ah, não. Nós não costumamos fazer coisas desse tipo. Kevin, escuta. Ah. Ela não é sua namorada só porque você gosta dela. Ela tem que gostar de você também. E ela não é sua namorada porque você é um pervertido. Não. Ai, ai, peraí. Ai, me larga. Ai, toma. Ah, por favor, ai, não briguem. Olha, todo mundo cantando olha, e batendo olha, palmas desse jeito. Yes, yes. Batas comemorativas. Admita, não tem a menor chance com ela. Porque você está me atrapalhando. Você não me deu tempo suficiente para usar minha magia. Kevin, nenhuma mulher tem tanto tempo para esperar. Sai daí! Ai, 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 ai! Só empregado. Vocês não podem entrar na área exclusiva dos empregados. Assine e economize. Marciano. Kevin, pare com isso agora mesmo, senão você vai ser castigado. Você não pode me castigar, você não é o meu pai.
Ai, meu Deus, vejam só isso. Precisamos conversar. Eu tenho que ir embora, senão eu vou perder o trem de volta para a escola. Mas eu só queria dizer que estou desapontada com você. Ah. No início, achei que você era uma gracinha e pensei que tivéssemos muito em comum. Mas aí eu percebi o quanto você era imaturo. Com qual deles ela está falando? Tanto faz. Talvez eu te ligue na próxima vez que eu vier. Mas é melhor se comportar e crescer um pouco. Até logo. Tchau. Por que você disse tchau pra ela? Ela estava falando comigo. Não estava, não. Ela estava falando comigo. Tá maluco? Ela estava olhando pra mim. Com licença, eu assisti Jornada nas Estrelas durante anos e sei muito bem quando George LaForge estava olhando pra mim. Tudo bem, talvez a imaturidade fosse uma referência a você. Mas quando ela disse gracinha, ela falou de mim. Por que ela acharia você uma gracinha? A menos que as mulheres agora achem gnomos uma gracinha. Ei, aqueles garotos causaram todos os estragos? Sim. Mas deixem eles. Precisam descobrir o próprio destino. Jeremy, entra no carro. Você vai chegar atrasado, ortodontista. Mamãe.